koniami. Nazywam się Adasienina. Zapraszamy, zapraszamy. Tam widzę, ktoś się czai za drzwiami. Drzwi są otwarte. Zapraszamy, zapraszamy. Na koncercie. Pierwszy utwór, którym zaczęliśmy, to była portugalska pieśń Fado. O Matce Boskiej. Jak sam tytuł wskazuje, Ave Maria. Natomiast no, kolejny utwór też będzie w języku portugalskim, natomiast troszkę z inną wymową będzie ten portugalski, ponieważ to będzie piosenka brazylijska, bossa nova, pod tytułem Doralis. Se o bem que lhe disse, amar é tolice, bobagem, ilusão. Eu prefiro viver tão sozinho, salvo na merda do meu violão. Doralice, se o bem que lhe disse, olhei sempre olhada que vou me meter. Agora, amor, Doralice, meu bem, como é que nós vamos fazer? Doralice, se o bem que lhe disse, amar é tolice, bobagem, ilusão. Prefiro viver tão sozinho, só o lamento do meu violão. Doralice, o bem que lhe disse, olhei sempre olhada que vou me meter. Agora, amor, Doralice, meu bem, como é que nós vamos fazer? Um belo dia você me surgiu, e eu quis fugir, mas você insistiu. Alguma coisa bem que andava me avisando, até parece que eu estava adivinhando. Bem que não queria me casar contigo, bem que não queria enfrentar este perigo, Doralice. Agora você tem